Ai, ai, desculpa, queridinha. Você é tão pequenininha que eu não te vi. É, você se machucou? Não. Não? As mãozinhas machucou? Não. Posso ver se tá machucada a mãozinha, se tá suja? Pode ver. Deixa eu ver. Ah, vamos lavar a mãozinha no banheiro? Vamos, então vamos. Não, pode deixar, não foi nada, não. Onde é que tem um toalete? É ali, minha senhora. Vem. Tchau. Desculpa, tia, viu? Ter esbarrado em você, te derrubei. Mas também você é um pedacinho de gente, eu não vi. Não vi. Tá boa a água. Ih! Pirrou, pirrou, foi. Pirrou. Agora vamos secar a mãozinha? Muito bem, que menina inteligente. Aí. Minha mão tá seca? Deixa eu ver a sua. Deixa eu ver se tá bem limpinha. Tá ótima. Cabelo lindo que você tem, menina. Você gosta do seu cabelo? Gosto. Você sabe que eu tinha uma filha que tinha um cabelo assim lindo como o seu? Acha que ele vai querer levar o Francisco com ele? Foi o que ele disse. Que ele vai levar o menino, custe o que custar. Eu adoro o menino. Até me sacrifico por ele. Mas eu acho que um pai tem todo o direito de ficar ao lado do seu filho. De dar a ele uma vida melhor, né? Com educação, com conforto, com oportunidades. Ah, se eu tivesse tido um pai disposto, interessado a me fazer feliz de qualquer preço, nunca teria levado a porcaria de vida que eu levei. Mas, Marta, o Alex, ele é tão apegado ao menino. Se o Francisco viajar, se ele for com o pai, se ele mudar de país, nossa, mas ele... o Alex vai sofrer muito. Tanto quanto eu. Tanto quanto eu. Mas eu acho que nós não podemos ser tão egoístas a ponto de impedir que o menino tenha melhores oportunidades lá fora do que aqui, perto de nós. Olivia, é justamente esse amor que eu sinto por esse menino que me faz ver a situação dessa maneira.